Roberto foi. De lá do Rio de Austrália, daqui do Dom Carminho. A Crediane também morou aqui, né? Casou e foi embora pra Ipameri. Mamãe mudou pra Campo Alegre, quase na estrada, né? A Preta morou aqui também, né? Foi embora pra Campo Alegre. Tio Jerome também morou de lá, ó. Todo mundo foi embora. Ih, aqui trabalha demais. Tira leite, olha gado, faz ração, mexe com tudo. E eu cuido da casa, sabe? Faço comida, tudo, lavo, pãozinho, arrumo a casa, trato das galinhas. É, a zona rural é difícil. A gente sofre, sabe? A gente com pouca renda não dá pra ir, não, sabe? Não era mais fácil. Não era mais fácil. Porque era, sei lá, parece que as terras era, parece que era mais forte as terras. Era menos, menos poluído, sabe? Hoje tá muito poluído. Eu acho que tá melhor agora, viu? Porque a gente tem a área limpa, né? Tem a palhada que serve pra pôr o gado. Tem um arrendamento, né, da soja que a gente pega por ano. Eu acho que tá, melhorou bastante, viu? É, na verdade, nos primeiros anos você faz um arrendamento mais barato, porque eles têm a despesa deles, né? Como preparo de solo, né? É, calcário, próprio tirar algumas árvores. Então você tem que fazer um preço menor. Tipo um saco por hectare no primeiro ano, dois no segundo ano, depois gradativamente vai aumentando devagar, né? A plantação de soja tá boa, né? Tá faltando é chuva, né? Assim, na época, né? Às vezes você planta assim, ela tá de flor, a chuva não chove. Aí dá uma caidinha, né? Porque se ela tiver de flor não chover. Porque esse ano foi muita pouca chuva que teve. É porque você pode ver que as matas que puxa chuva. Eles arrancam, veio a lavoura, arrancaram as matas. Depois as beiras de rio e a represa. E arrancaram as matas. Aí tem que acabar a chuva mesmo. E secou as águas tudo. Aqui é só isso, é milho, soja, aquele trem que viu, como é que chama aquilo? Sorgo. Tem lavoura de algodão também, aqui perto. Café também tem. Eu nunca me falar que tem que dar tempo para até descansar, não, que põe adubo, põe calcário, põe gesso, põe muita coisa na lavoura, na terra. Mata as lagartas, mata os besouros, matando os insetos, tudo. Ficou muito olho, né? Nós vendendo não atinge muita coisa assim de sobrado, não. Porque o negócio é assim, a hora que tem a soja, eles batem os venenos, né? O gado entra aqui e nunca morreu. Assim, às vezes bate o veneno, o gado entra, como assim, não tem nada, não. Até as acas intoxica aí, as pega e come aí, beirando aí. Ficou duas acas minhas aí comendo aí, beirando, acho que o veneno cai beirando. Esperando as coisas e as criações comem, né? A intoxica, tem que tomar remédio. As lavouras também não foi uma coisa boa também que foi. Tá? Um bom para um lado e ruim para o outro. É, a palhada da soja que eu posso usar, assim, com o gado, né? Agora, plantar alguma coisa, eu não posso. Eu posso usar só com o gado mesmo. Se o gado entrar, o homem vem em riba, tem que ficar brabo, né? Porque aí dá prejuízo pro que planta. O gado come a soja, já não brota. Aí o milho, se você tem uma lavoura de milho, se o gado entrar, come, quebra e vira uma anarquia, né? Na época de soja, que eles plantou, não pode nem passar de cavalo dentro.
Foi de 2000 pra cá, né, que eles começaram a vir, né? Um ano 2000, mais ou menos, aí. Primeira vez que eles veio pra cá. Veio fazendo umas propostas de que ia fazer a barragem, procurando quanta gente morava na casa, aquele negócio, de quanto tempo. Chegou, nem me chamou, nem me falou que vinha medir a terra, nem nada. Mediu sozinho pra lá. Que eles falaram que tinha que ia chamar a gente para negociar a terra, o preço, o valor, o jeito, mas eles não chamou também não. Essa conversa não teve. O dia deles fazer o pagamento, eles veio com a... mandou um funcionário deles, vim com os papéis, né? E com o preço X deles, pronto, isso aí. Veio, mediu, foi lá na terra, mediu, aí viu que a água ia pegar, esse que a água pega, onde passa a água da barragem, aí é deles, eles pagam a gente e a terra fica sendo deles. Eu recebi 918 reais em dinheiro, que me indenizou. E o pessoal do Cefacas chegaram aqui, fizeram entrevista, perguntaram qual foi o impacto, o que mudou com essa construção dessa usina aí, né? Para nós aqui, eu falei, olha, para nós aqui particularmente não afetou muito porque não pegou a área nossa, né? Mas quem teve suas áreas afetadas não ficaram muito satisfeitos não, porque causou muito transtorno. Essa represa foi um causa que acabou com o serviço automático. Esse rio dava peixe demais, esse rio depois disso. Acabou. Hoje você serva, serve não dá peixe. Primeiro que aquele lugar que você observava dava muito peixe. Acabou os peixes. Agora tá. Ele está abaixo, mas você viu lá que jeito que a água dele está correndo? Por lodo. Você pega um tambor de 20 litros e enche ele d'água. E você deixa ela lá assim, no outro dia você olha, o lodo está tudo lá no fundo do trem. Quando a barragem sobe, que ela vai tampando a vegetação, né? A madeira vai curtindo e dá aquelas... aquela febre na água, aquele... um tosco na água, e aí o peixe morre, falta oxigênio, não sei como é que é, mais ou menos isso aí. Aqui era praticamente cabeceira da barragem, né? Quando o rio enchendo, ele estava cheio, ainda tocando um pouquinho, passava peixe morto, e lá para baixo morreu muito mais, porque para lá a água parava muito, né? Mudava a temperatura da água, a febre, tudo na água parada, lá morreu mais do que para cá. Quando eles fecham, é estranho, você não podia andar de noite lá, o que é cobra, cascavelo, tudo quanto o ar que tinha. Agora que sumiu um pouco. Tinha demais. Deu aqui, foi muito inseto, muita coisa demais, né? Mariçoca, deu mariçoca demais aqui, quase matou nós tudo. E coisa, agora assim, benefício para mim, eu não tive nada. É, na realidade, o que essa barragem para mim, ela me deu só prejuízo. Que ela pagou, falou que ia pagar nós a terra cara, do preço de catalão e tal, pagou a terra nós baratinho, não dava para comprar nada. Fez foi diminuir a terra, pegou a terra boa, né? Benefício eu não tive. Nenhum. Tem bastante tempo, tem 50 anos que eu moro aqui. Achando bom aqui ainda, estou dando bem aqui. Por enquanto, não penso em mudar daqui, não. Hoje é assim, né? Hoje aqui na região, você vê só velho. Os novos acabaram, foi tudo para a cidade. Não, meus meninos, nenhum não volta para a fazenda para morar, não. Só para passear. Não vai ter mais ninguém que morar no Zona Rural mais. Vai ter só as lavouras e pronto, pô. Vai acabar tudo.